Conexão Especial Feisma está agora aqui na Urbanis Empreendimentos e nós vamos conversar com Avelino Júnior, ele que é o gerente da Urbanis. Prazer em recebê-lo aqui no Conexão. Prazer é todo nosso estar mais uma vez, né? Porque a empresa já fez várias coisas. Você abriu a primeira loja que a Urbanis tem na Fernando Ferrari ali. É verdade, é verdade. Então, assim, pra gente é muito bom estar sempre junto com vocês. O que é a Urbanis? Vamos contar um pouquinho do que é a Urbanis. A Urbanis tem 30 anos de mercado. Tá? Ela nasceu inicialmente construindo casas para outros construtores e vindo de uma necessidade, entendendo que a cidade precisava de uma organização, de bons empreendimentos, né, no ramo do urbanismo, né, por conta de várias situações que tem da cidade por falta de algumas estruturas. Aí o Hélio Júnior, né, iniciou a Urbanis fazendo os condomínios e os loteamentos da necessidade dentro da cidade, e hoje a gente já está ultrapassando barreiras do estado e indo para outras cidades também. Isso é o mais importante, né? Já estamos expandindo. Sim, sim. Mas aqui em Santa Maria vocês têm duas coisas que são grandes e que são bem importantes, que são dois condomínios fechados que a Urbanis está fazendo agora e mais dois bairros planejados abertos. Como é que é esses bairros planejados abertos? O que a gente fala? A Urbanis hoje ela não faz aquele loteamento puro e simples, né? Que antigamente era só abrir uma rua e deu. Né? A Urbanis, ela tem, antes de fazer o seu loteamento, a gente organiza a necessidade da região. Por exemplo, Alberto Schons, tá até o fundo da gente aqui. Nós vamos investir mais de R$1 milhão em uma área verde, numa pista de caminhada, numa área para criança, um playground, área de descanso. Então, o que a gente pensa? Não é só abrir rua, não é só colocar asfalto. Isso todo loteador faz. Então, o diferencial do Urbanis é você contemplar a comunidade que ela está inserida, no caso do Alberto Schons, na região oeste, e o Galápagos, que é aqui na região leste, né, indo para Camobi. Já é considerado até Camobi ali. Entrega algo a mais do asfalto, meio fio e calçada e energia elétrica. Então, os dois, a gente vai entregar área de lazer, pista de caminhada, uma área verde. Então, pensando no bem da região, não só do nosso cliente, porque acaba atingindo a comunidade toda. Por isso que a gente chama de bairros planejados, que é o novo urbanismo, o urbanismo que resolve. O cliente não precisa ir longe para fazer caminhada ou fazer alguma coisa que ele precise. Tudo está perto dele. Então, o bairro planejado, ele vem desse conceito. Bem interessante esse conceito, que ele fica diferente, claro, de um condomínio fechado, porque daí não tem os muros, é isso? Mais ou menos assim? Perfeito, é isso aí. Ele tem a concepção, lógico, não nas mesmas proporções, mas ele tem algumas coisas para a região, né? Área de lazer. E os condomínios fechados já tem a questão principalmente da segurança, né? O controle de acesso é muito importante dentro do condomínio fechado. O Bauhaus e o Cidade Universitária é isso. Então, além de toda a área de lazer, com piscina, campo de futebol, a playground para criança, área para cachorro. Então, assim, a área em si para família com churrasqueira, piscinas, hidromassagem, são vários itens que a gente tem. A gente tem a questão do acesso controlado, que aí denomina bem o condomínio fechado. Você dá o controle dessa situação. Quem é que pode comprar hoje num condomínio fechado? Quem é que pode comprar hoje? Qual é? Deve ter, claro, diferença, porque um bairro é mais aberto, realmente não tem toda essa segurança e que nós estamos falando. Mas e qual é o público de vocês? Bem, o que a gente pensa muito? A Urbanis hoje ela atende as quatro camadas sociais, que a gente fala da classe A, classe B, C e D. Nós temos um planejamento financeiro para todo mundo que adquirir o seu imóvel, seja para investimento ou moradia própria. O Galápagos, a gente pega muita pessoa que tem o sonho de realizar a casa própria dela. Ela paga o aluguel, mas ela quer sair daquilo. Então a gente tem hoje o contexto do Galápagos, por exemplo, que é um produto mais em conta. A gente entrega ele hoje com vários parceiros, com casa e financiamento bancário. A gente dá toda a assessoria para o cliente. Então a gente pensa naquele cara que quer o primeiro sonho. Chama de primeira moradia, né? Você tem o Bauhaus, que é uma classe A, que a gente chama de upgrade. A pessoa que já tem uma casa boa e ele quer sair ou de um apartamento que ele acha pequeno, ele quer viver numa casa, tem um sonho ali de ter um pátio, ter uma piscina própria.
e aí ele vai para o condomínio fechado. Então, assim, a Urbanis hoje, ela atende qualquer um que tenha necessidade para investimento ou moradia. Isso é o mais importante. Obrigada, muito obrigada. Sucesso para vocês aqui na FEISMA. Tá lindo o estande de vocês. E prazer aqui, o Conexão está presente aqui com vocês no Urbanis aqui, que tem o Bauhaus e mais os outros empreendimentos todos. Obrigado a vocês. Estamos aí até a semana que vem, atendendo nosso cliente com um bom chimarrão, com um bom café. Venha sentar com a gente em boas condições. A Urbanis hoje, a gente fala que nós não temos uma tabela. Tem uma tabela sugestiva de preço, mas hoje a gente senta com o nosso supervisor e desenha como o cliente tem um planejamento de pagar. Ah, ele pode pagar uma parcela mensal mais em conta, pagar um reforço maior. Isso aí a gente ajusta muito. Então, assim, é sempre um prazer estar atendendo o nosso cliente. Estamos aqui, vamos lá, vamos vender mais.